Amigos libertários, no vídeo de hoje eu vou te falar sobre 9 livros que você precisa ler para se tornar um futuro milionário. É claro que o que importa não é o conteúdo, a teoria, o que importa é você colocar em prática, é você fazer acontecer. É isso que realmente vai fazer diferença na sua vida. Mas esse conteúdo vai te ajudar, né, a colocar em prática de forma mais eficaz para você conseguir ter mais resultado. Foram livros que mudaram a minha vida, tá? E aí, claro, né, gente, tem dezenas ou centenas de livros que mudaram a minha vida ao longo dos anos. Eu vou falar aqui 9, vou até dar alguns livros de bônus aqui para vocês poderem, né, aprender. E uma das coisas que eu falo bastante, né, sobre a importância da prática, e não só isso, sempre que alguém, né, que você lê um livro, ele conta aquela história, aquele conteúdo do que trouxe resultado para ele, aquilo ali automaticamente já está ultrapassado, mas com certeza serve como um insight para te ajudar você construir sua própria história, tá? Eu explico isso muito bem baseado em economia austríaca nesse meu quarto livro, e eu vou aqui inclusive deixar aqui um recado bem legal que eu resolvi deixar todos os meus livros de graça, tá? Então você aqui embaixo vai ter o link para você ter acesso a todos os meus livros de graça. Eu acho que tem que alcançar o maior número de pessoas e eu tomei essa decisão, que eu acho que é muito importante, tá? E outra coisa, se você quiser, né, uma mentoria, uma consultoria para abrir seu próprio negócio ou para aumentar as suas vendas com marketing digital e uma série de outras inovações, também aqui embaixo, tá bom? Tem um link do nosso WhatsApp que você pode entrar em contato na hora que você quiser. Então vamos começar, gente, vamos lá. Primeiro eu vou dar aqui um bônus, tá, de uns livros assim, que são livros legais, tá? Principalmente para entender o mundo, entender sobre marketing, que eu acho fundamental para enriquecer, tá? Mas eu vou dar uns bônus para ter mais de 9 livros, tá? Vamos lá. Primeiro aqui é muito importante, tá? Que é um livro que eu uso bastante com as empresas que eu trabalho, que se chama Small Data, tá? Como não tem o Big Data, né? Que todo mundo fala que é muito famoso. Esse livro se chama Small Data, ele é o contrário. Ele fala que ao invés de a gente olhar os dados, a gente tem que focar mais nas pessoas. Então esse livro é incrível, eu super recomendo que você leia esse livro. Eu vou colocar todos os livros aqui, o nome de todos os livros, tá? Outra coisa importante também é que é a importância de aprender inglês, porque muitos livros, muitas vezes, não têm tradução em português, tá? Então se vocês não encontrarem, recomendo demais que você aprenda inglês. Tem vários aplicativos, tem o Drops, tem o Duolingo, que são aplicativos gratuitos para você aprender inglês, tá bom? Vamos lá. Segundo livro aqui. O segundo eu vou colocar segundo, terceiro e quarto, tá? E quinto. Que na verdade, vamos colocar como fosse o segundo, mas vão ser 5 livros aqui, né? É, são 4 livros. É o Abundância, né? Abundance, né? Que é do Peter Diamandis, né? Que inclusive vi uma palestra dele lá em São Paulo, que ele mostra assim, né, como a gente tem uma visão, né, o socialismo em geral, uma visão escassa do mundo, e a gente passa a ter uma visão de abundância, que é uma visão capitalista, que existe dinheiro, existe recurso para todo mundo. E se não existir, a gente vai, né, fazer um trabalho aí de reciclagem para que tenha para todo mundo. Então é uma visão completamente diferente do mundo, de você ver as soluções ao invés dos problemas. Próximo livro aqui é o Bold, né? O que é Bold em inglês? É tipo uma pessoa corajosa, né? De você ter coragem. Também é do Peter Diamandis, um livro muito bom. O Peter Diamandis é um cara muito inteligente, tá? Super recomendo, inclusive, seguir ele nas redes sociais. Outro aqui também muito famoso, né? Que são Organizações Exponenciais, tá? Que também é um livro muito legal, muito importante para você entender o mundo que a gente vive. Inclusive, eu uso na minha empresa, que a gente chama de, como fosse valor massivo, né? Como é que a gente quer transformar o mundo, né, de forma exponencial, né? Quando você entra no meu site, eu mostro lá como que eu tenho esse objetivo. Então é legal para você entender o mundo que a gente vive, como é que as coisas estão mudando graças à tecnologia e inovação. E aqui o quarto livro, que na verdade é o número 2, né, é o livro aí do Kotler, né, que é o Marketing 3.0. O Kotler, ele é uma referência, né, histórica do marketing, tá? É claro que ele fala muita coisa, né, já mudou, já passou, mas é o fundamento, a base do marketing ainda é muito forte no Kotler, então você tem que ler para você entender, tá bom? Então esse segundo livro aí, foram 4 livros, tá? Foi um grande bônus. Vamos agora para o livro número 3. Vamos subindo aqui, que são muitos livros, tá? Eu tive que achar um lugar aqui que tivesse vários desses livros para poder mostrar para vocês. Vamos aqui procurar. O próximo aqui interessante, deixa eu ver. Vamos aqui. 10 vezes mais, tá? Que chama The 10X Rule, né? Que é do Grant Cardone. O Grant Cardone, ele é um cara do mercado imobiliário, ele tem a fortuna de mais de 400 milhões de dólares, e ele mostra como você sempre tem que entregar para o seu cliente sempre 10 vezes mais, que a gente chama de
over-delivery, né? Você sempre está entregando mais para o seu cliente, e é uma regra que eu uso dentro do meu negócio. Isso muda completamente a cabeça, e é uma cabeça, né, de você sempre fazer algo baseado na excelência, né? Esse é o fundamento desse livro. Muito bom, tá? 10 vezes mais o Grant Cardone. Vamos aqui para próximos aqui, deixa eu ver outros livros legais aqui. São muitos livros bons, tá? Deixa eu ver aqui. O Jim Collins, né? Vale muito a pena você ler também, que é o Good to Great, né? Também o Jim Collins, ele também é uma grande referência no mundo dos negócios. Super recomendo, isso aqui também foi um bônus, tá? Deixa eu colocar aqui outros aqui legais, que são muitos livros. Deixa eu ver aqui mais, Evergreen, Leviathan. Antifrágil, né? Do Nicholas Taleb, né? Outro livro aí muito bom. Esse é um livro muito popular no Brasil, porque tem uma pessoa, né? Um economista brasileiro que ele fala, né? Que ele é o cara que promove o antifrágil no Brasil, ficou muito famoso dessa forma. Mas eu li todos os livros do Nicholas Taleb, né? Eu leio os livros dele tem mais de 10 anos, né? Desde os primeiros livros dele, são livros muito bons, Cisne Negro, né? Então são livros muito bons. E agora o último livro dele, que é o Skin the Game, né? Que eu acredito que foi o melhor livro que ele lançou até hoje, que eu li também agora. Então, Skin the Game e Antifrágil, né? Dois livros aí muito bons. A gente já tem seis livros aí, né? Que a gente falou. São livros extremamente interessantes que eu super recomendo que vocês leiam. Meu nome é Roberto Pantoja, você está assistindo a Investidor Anarquista. Não vamos esquecer de conhecer a nossa patrocinadora Nova DAX, tá? Uma exchange aí inovadora, que tem várias moedas que estão, né, listadas lá apenas no Brasil, dentro dessa exchange. E eles estão sempre com novas ofertas. A última oferta aí é da moeda NUS, né, que é a promoção 1010 NUS. Então aproveite aí para você poder conhecer a nova DAX. Então vamos aqui para os próximos livros. Deixa eu ver aqui. Robert Greene, né? Robert Greene é um cara que eu li todos os livros dele, né? Você tem As 46 Leis do Poder, livro imperdível. Você tem aí, né, muitos livros interessantes. O cara é um gênio. Tem um outro chamado Maestria também, que é muito bom, que ele fala que você tem que ter 10 mil horas para você se tornar um mestre, um especialista num assunto. E esse último livro dele aqui, que se chama The Art of Seduction, né? A Arte da Sedução. Livro muito bom também. Eu costumo dizer que vendas tem tudo a ver com sedução, né? Com você conquistar uma mulher ou conquistar um homem, né? Inclusive, eu tenho um curso online só disso, né? Porque é algo super importante. Um grande vendedor é um grande conquistador, né? Você tem que seduzir os seus clientes. Então, esse livro é muito bom. Robert Greene, o cara é um gênio. Também já li todos os livros dele. O cara é muito bom. Não se esqueça que eu vou colocar todos esses livros aí, tá? Para vocês poderem ler. O outro aqui é um outro cara que, para mim, é um dos autores preferidos, né? Que eu mais gosto, que é o Daniel Pink. Tá? O nome do livro dele chama The A Whole New Mind, né? Ou seja, uma mente totalmente nova, né? E não só nova, né, como uma mente inteira, né, whole, né, em inglês a gente fala que é integral, né, que é orgânico e é inteiro, né. Então a whole new mind, ele faz uma brincadeira, né, como uma coisa nova, uma mente nova e também uma mente completa, né. Então assim, é um livro muito bom. Inovador, ele fala coisas que você não vai ver em nenhum outro lugar. Eu também uso a metodologia desse livro também no meu negócio, tá? Vamos aqui para a próxima aqui, outro também muito bom, que é o Hooked, tá? Hooked. Hooked é como se fosse, é uma metodologia que eu também uso na minha empresa, tem uma metodologia de negócio. Todos esses livros são muito novos, tá? O Hooked é do autor Nir Eyal, nem sei pronunciar o nome do cara, mas já tá o nome aqui embaixo do livro, tá? E é um livro como que você faz para você conquistar os seus clientes, segurar os seus clientes, essa palavra. Esse é o termo em português, hooked, é como fosse assim, para você conquistar, segurar, né? Você chamar a atenção daquela pessoa. E é muito bom esse livro. Vamos ver aqui próximos aqui. Outro muito bom também, tem que falar aqui, que é o Traction, né? O Traction, que é um livro de growth hacking, né? É um livro para você poder fazer o seu negócio crescer numa velocidade maior. Muito bom para startups, né? Um livro que eu li tem muito tempo, muito bom, que é do Gabriel Einberg e Justin, sei lá o quê, né? Vamos ver aqui que só falta mais um. Cara, na verdade, tem tanto livro legal, né? Tanto livro aqui. Deve ter dezenas de livros bons, vou ter que fazer outros vídeos sobre isso. E vamos aqui para o próximo livro. Eu vou escolher logo um livro muito bom aqui, vou ver aqui um muito legal aqui. Deixa eu ver aqui, pronto. Vamos colocar esse aqui como último, tá? Vamos colocar dois aqui de bônus, né? Vai ser uns 15 livros aqui nesse vídeo, né? É o Seth Godin, né? O Seth Godin, na minha opinião, é o maior marqueteiro da história. São os melhores livros da história, tá? Eu li todos os livros dele, já fiz curso online dele. É um cara que eu sou mega fã. Meu sonho é conhecer ele pessoalmente, ir numa palestra dele, fazer um curso com ele pessoalmente. Só fiz curso online, infelizmente. O Seth Godin, esse livro chama Lipting, tá? Ele tem muitos livros incríveis, esse é um deles, tá? Que eu super recomendo, o Seth Godin. E aqui o outro, tá? Para finalizar, que é o Startup Nation, né? O Startup Nation, que é do Dan Senor.
É um livro que conta como que Israel se tornou aí uma referência global em startups e conta a história, né, como é que funciona esse processo, né, de inovação de um país inteiro, né? Então são livros muito bons que eu falei aqui. Ainda tem mais muitas dezenas de livros para poder falar para vocês, né? Eu leio dezenas de livros por ano e esses livros, sem dúvida nenhuma, já vão, né, mudar a sua vida para você ser um futuro milionário, desde que você coloque tudo isso em prática. E se você chegou até aqui, né, nesse vídeo, se você quer aprender aí a fazer negócio, a entender de marketing, a entender de vendas, que é o mais importante, lidar com pessoas, relacionamento, eu vou te indicar a nossa escola online chamada Money School, tá bom? Vou deixar o link aqui abaixo no nosso site inovaflix.com. No inovaflix.com você vai ter acesso a todos os nossos cursos, vai poder entrar em contato com a gente, e agora você vai ter acesso aos nossos livros que vão estar de graça. Vou fazer isso aqui agora, nesse exato momento, eu vou colocar os livros de graça para você poder ler. É isso aí, até mais, pessoal, obrigado.